Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM31. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos falar sobre um problema que muitos de vocês podem ter encontrado. A tua Thermomix TM31 faz um barulho estranho ao funcionar. Este som pode ser resultado de um desgaste interno ou de um componente solto, e se não for resolvido rapidamente, pode levar a danos mais sérios, comprometendo o desempenho do aparelho e causando problemas adicionais. É importante agir a tempo para evitar reparações mais caras. Para realizar esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, pinças, um multímetro e, se possível, um aspirador para remover a sujidade acumulada. Começamos por abrir a Thermomix com segurança. Desliga o aparelho e retira todos os cabos. Utiliza a chave de fendas para remover os parafusos na parte de trás do equipamento. Depois de soltar todos os parafusos, levanta cuidadosamente a tampa, tomando atenção para não danificar os cabos internos. O próximo passo é localizar o componente que está a causar o barulho. Normalmente, isso pode ser o motor ou o sistema de engrenagens. Para identificar o problema, liga a Thermomix sem a tampa e ouve atentamente. Se o barulho vier da área do motor, está na hora de prosseguir. Com as pinças, desconecta os cabos que ligam o motor à placa de circuito. Lembra-te de fazer isso com cuidado para não danificar outros componentes. Agora, retira o motor do seu lugar. Pode haver mais parafusos a fixá-lo, por isso, verifica bem. Assim que o motor estiver fora, compara-o com um novo para garantir que estás a substituir a peça correta. Instala o novo motor da mesma forma que removeste o antigo. Certifica-te de que todos os fios estão bem conectados e que os parafusos estão apertados, mas não em excesso. Para não danificar componentes próximos, usa uma força moderada ao apertar. Agora, é hora de fechar a Thermomix. Coloca a tampa de volta e aperta todos os parafusos novamente. Antes de ligar, verifica se não deixaste nenhuma ferramenta dentro e se todos os cabos estão bem organizados. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, assegura-te de fazer uma limpeza regular do teu aparelho e de não sobrecarregá-lo com alimentos demasiado duros. O desgaste é natural, mas cuidados simples podem prolongar a vida útil da tua Thermomix. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.